E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nesse início de semana, segunda-feira, dia 31 de janeiro de 2022, último dia do mês. Já se foi, galera, é. Bom, galera, a minha ausência por esses dias foi um motivo de eu simplesmente tirar poucos dias de recesso para estar dando uma amenizada na mente, exatamente para a gente estar voltando com tudo aí, ok? E de cara já vou trazer uma novidade para quem ainda não viu, um novo método que surgiu aí na gringa da gente estar bugando, tá galera? É um dos métodos mais fáceis que existiu até hoje. É, a gente vai precisar da ajuda de um amigo, obviamente, estamos numa sessão de convite, e olha só, galera, o amigo é que vai bugar a gente. É, estamos em frente do galpão de veículos do amigo, pode ser qualquer um da cidade, e ele precisa, obviamente, ter um veículo especial. Não precisa ser mod, tá galera? Qualquer veículo aí do galpão de veículos, tá bom? Olha só a câmera do amigo, o que que ele tem que fazer, galera? Ele vai entrar no veículo, vai registrar como chefe do seguro service, ok? E vai me convidar para fazer parte da organização dele, olha só. Ele me convida, olha lá, vai chegar ali para mim, ó, já chegou ali para mim, ok? Eu abro o telefone e aceito o convite do amigo. Já tá rolando por aí esse método, tá, galera? Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou entrar dentro do veículo com o amigo e, mais uma vez, eu vou colocar a tela do amigo aqui para ver o que que ele vai fazer. Olha só, aperta o menu de interação, o amigo, e vai chegar na entrada do galpão. E aí, basta eu sair do veículo. Olha só, eu clico para sair com triângulo, o amigo também pode sair, ok? É, agora eu abro o menu de interação, inventário, vem em veículos RC, solicite aí o RC Bandito ou o RC Tanque. Tá, galera, e se tudo ocorreu bem, a gente vai aparecer logo após da gente estar dispensando o RC Bandito. Desse jeitinho aqui, galera, igual vagalume, piscando, tá bom? Se não der certo de primeira, então tente de novo, tá, galera? Porque é muito tranquilo e pode bugar depois o amigo também, pode ir para o galpão dele e fazer a mesma coisa já com você bugado. E aí basta a gente vir aqui, ó, para a Rua da Alegria, ok? Para a gente estar justamente fazendo o método. Vou mostrar para quem ainda não é familiarizado com isso aqui, principalmente para quem, né, tá começando agora. A gente já precisa ter um veículo, né, dentro do caminhão ou de qualquer garagem. O amigo vai sentar, vai colocar lá o option ou start, a gente coloca a setinha da direita, o amigo vai ser expulso, né? E aí a gente vem aqui no Franklin, cancela, vem aqui na bolinha, coloca para entrar sozinho, pressione setinha para baixo, coloca o analógico direito para cima, solta os dois ao mesmo tempo, tá? E vai dar esse bug, a gente cancela, né? E é só entrar dentro do veículo, galera. E assim que entra, bam, a gente é puxado para dentro do nosso caminhão. É massivo, galera, exatamente, continua funcionando, esse método é muito insano para a gente estar bugando, sem falar que o método de você bugar sozinho lá na Los Santos, né, do evento, está funcionando, para você bugar junto com um amigo também está bugando, está funcionando, lá também, lá na agência, também você pode bugar lá numa sessão de amigos, né? Está funcionando. Lá na garagem executiva também continua funcionando, que é o método também da gente estar pegando a tunagem do Avenger do amigo,
tá bom? Então eu dei uma acelerada aqui, porque eu estou mostrando que o glitch é massivo, continua sendo massivo, né? Peguei dois veículos na sequência aqui com o amigo, essas novas Granger, exatamente, que a Rockstar trouxe pra gente aí. Tá ok? Tá aí, galera, espero que tenham gostado dessa dica. Nessa semana, vamos estar trazendo novidades aí pra vocês, tá bom? Deixe o seu like, que é o que eu mais peço, para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitum Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.